Boa noite, todo mundo! Aqui é o Mexicano e seja bem-vindo a mais uma live. Estamos aí continuando aí, Brave Fencer Musashi, jogo aí que é da Square, outro jogo da Square, né? Já batemos ontem 10 horas de jogo e pelo que me falaram eu passei da metade do jogo. Então, pelo menos de 20 horas vai ser. Lembrando aí que por enquanto o nosso primeiro colocado da lista para escolher o próximo jogo tem 2000 e poucos pontos, acho que é 2010 pontos, alguma coisa assim. E por enquanto vai vencendo o Chrono Trigger. Caso você queira passar na frente dele, caso você não tenha pontos, né? 2000 pontos é o equivalente a 20 reais, tô errado. Equivalente atualmente a 2 subs, só que isso eu vou mudar mais pra frente. Eu não saberia agora de cabeça, acho que 500 bits. Eu acho que é 500 bits, acho que é o equivalente a 500 bits, 500 e poucos bits, por aí. É que 5 vezes 4, 20 é. Então seria o equivalente a 500 bits, isso 500 pontos. E uma caralhada de loots que aí eu não faria a menor ideia como seria, que é um pouco aleatório. Mas, vamos passando aí. Lembrando que as duas músicas que tocaram, a primeira foi de Wild Arms 1, e a segunda que tá tocando agora é de Thresh It. Os dois jogos são do PS1. Wild Arms, RPG conhecido aí da época. Preste um jogo que só lançou na Europa, que é muito bizarro. É bizarro. Quem quiser assistir, tem o VOD no YouTube da primeira temporada. Eu acho que o Thresh It foi o jogo 8. Foi 8 ou 9? Foi 8 ou 9 o Thresh It. Cara, até hoje é o jogo mais difícil de eu dizer se eu gostei ou não. Eu não consigo dizer se eu gostei ou não de Thresh. Parte de mim eu falo que aquele jogo foi uma merda. Mas uma outra parte fala assim, mas ele tinha algumas coisinhas tão legais. É estranho porque eu gostei da ideia do jogo. Pra quem não sabe o que é Thresh, ele é basicamente um puzzle platformer. Ou seja, você funciona como um jogo de plataforma. Você pula, você até tem alguns ataques. Literalmente você usa uma marreta e você dá upgrade nessa marreta no decorrer do jogo. É bem louco. Pra cada fase você tem um certo número de inimigos. Você tem um certo número de bichinhos que você pode... Não é você esmaga o bichinho e depois captura ele. Basicamente é isso. Aí portanto, por cada fase você tem um tanto de bichinhos que você pode salvar, né? E ele é um jogo muito, muito, muito doido. Ele é um jogo muito doido. Especialmente depois que você passa da... Depois que você passa do, tipo, capítulo 3. Eu acho que é por aí. Principalmente depois que você passa do capítulo 3, ele vira um jogo extremamente estranho. Tanto é que tem até um clipe que tá, acho que, no meu... Tá no meu Discord. Se alguém quiser assistir... O clipe tá lá no Discord, tá lá em Highlights, mas só que você tem que subir um pouquinho pra achar ele. O clipe é um pouco antigo. E aí, Code, como é que você tá, cara? Beleza? E tipo... É uma cutscene do jogo, eu falo assim, caralho, velho, que porra é essa? Sr. Musashi, why did thou come hither? Como é que você tá indo, Code? Beleza? Tô mal? Putz, feels bad. O que aconteceu, cara? Taster, Carpenter. Eu vou dar uma olhada. Minhas costas tá ruim. Nossa, feels bad. Usaste. Detonado. Chapter 4. Vamos procurar aqui. Tem um FAQ ou um walkthrough aí na internet, é mais fácil. Tá bom, eu achava que ia demorar mais. Mas o jogo tem 6 capítulos, eu achava que tinha mais. Mas beleza, tranquilo. Vamos pro capítulo 4, Stink Knight. Stink Wood. Peraí. Ah, meu Deus. É o Vale. Nossa, isso aqui é no Scorpion ainda, meu Deus. Jesus. Desce. É pra descer mais, meu amigo. Meu Deus. Templo vermelho. Não.
Templo verde. Templo amarelo. Na verdade, eu acho que esse aqui é o do capítulo 3. É, tá certo, é esse aqui. É. É esse aqui. Mini Boss Vambi Soldiers, esse a gente já acabou. Fire Temple, a gente já matou, beleza. Capítulo 4. Used Boots, Armor, Old Shirt. Tá, ah, essa aqui a gente também já pegou. Chegou a ver o vídeo com a diferença. Eu vi. É, eu achei que, tipo, o cara falou assim, olha, esse aqui é muito bom, é bem melhor do que o outro. Tipo, o cara não falou se tem alguma coisa que pode ter de diferente. Tipo, o cara só falou assim, olha, como é que fala? O óptico é melhor do que o de alavanca. Tipo, tá, beleza, mas tem alguma coisa diferente no sentido de, tipo, assim, é... Ele explicou como é que funciona, mas... Ah, é... Delay... Possível problema de configuração... De configuração não, né? De detecção, alguma coisa... Tipo, achei legal. Eu acho que se eu comprar, provavelmente, pelo menos por aquele vídeo, eu compraria um óptico, né? Mas... É... Defense and Looking, beleza? Esse aqui eu já passei. Pera aí. Ah, tá. Já coisei. Somnolent Forest. Pera aí. Head to the northern part of Somnolent Forest and take the path leading to the left. Ah! Agora que eu entendi o que eu tinha que fazer. Meu Deus! Jesus da glória! Caraca, olha só, cara. Pera aí, olha só. Pra quem tá assistindo aí agora, pra quem tá me assistindo há um tempinho nesse jogo, sabe que eu tenho uma reclamação sobre ele, sobre você ficar perdido, sobre você não saber o que você fazer, né? Depois que teve a última cena no jogo, eu, por um motivo, por uma cagada, vamos dizer assim, eu fui na casa do prefeito, né? E eu falei, e o prefeito me deu um calendário, se não tô errado, e a esposa dele me deu, eu acho que uma pedra de sal, alguma coisa assim. Foi alguma porra dessa. Acho que foi a esposa dele que me deu a pedra de sal. Era pra eu lembrar que naquele caminho, que num caminho da parte de cima do mapa, na floresta, eu tinha que lembrar que tinha uma pedra em formato de como é que eu posso explicar? De slug? Slug, como é que... Ah, beleza, tem esse bichinho aqui. Pera aí, rapidinho. É só pegar ele. Pera aí. Ah, não. Volta. Meu Deus. É só ficar aqui, cara. Meu Deus. Aí eu tinha que lembrar que era uma pedra em formato de lesma. Colocar o sal e provavelmente a lesma vai sair. Ou vai desaparecer, alguma coisa assim do tipo. Caraca, velho. Meu Deus da glória. Os dois têm problema de calibragem. Até o mecânico? Porque na minha cabeça faz sentido o mecânico justamente não ter problema de calibragem. Contanto que você coloca as peças no lugar correto. Pelo menos na minha cabeça, né? Você tem que trocar a peça. Weird looking rock. Looks kind of slimy. Ew, gross! It looks like a disgusting slug. Slug? Hey, maybe. Vou ver aqui. Alguém mandou um LUTS! É do Chora!
Cody é o fiel companheiro da live. Pô, com certeza, cara. Não tem outra pessoa que fique é, não tem outra pessoa que com certeza eu posso falar. Esse cara provavelmente vai estar na live mais do que o Cody, cara. Não, na verdade tem, você. Eu não sei qual dos dois aparece mais. Se é você, Chora ou se é o Cody. Na verdade, e o Chora pegou 6 pontos. Ah, entendi. There's something fishy about this sluggish rock. Use the rock salt. O óptico tem menos probabilidade de dar problema, mas pode ser resolvido aumentando. A largura do feixe. It wasn't just a boulder, but a humongous slug. An effect of pincho tights? Then maybe I'll also be. Meu Deus, exagero. Observação interessante. Como é que fala? Informação aleatória do nada. Como é que eu posso explicar? Esses bichos, né? Que eles chamam de slugs, né? Eles, na verdade. Ah, eu posso ir pra coisa que ele vai fazer a espada ficar mais forte. Legal. Eles respiram pela pele, então se você jogar. Como que fala? Sal, né? Você vai estar matando ele por asfixia. É uma morte bem horrível, na minha opinião. Com todo respeito. É uma morte bem horrível. Caraca, cara. Ah, tá. Ué? Tá bom, né? As pessoas preferem o mecânico por causa do barulho. Ué, mas o vídeo teria. O cara do vídeo fala justamente ao contrário. Que o que o óptico parece que faz menos barulho do que o mecânico. Ué? Não, sim, exato. Mas é por isso que eu falei, entendeu? É por isso que eu falei. É por isso que eu achei estranho. É, cara. O óptico faz menos barulho, mas o barulho dá sensação de nostalgia. Bom, mas aí é que tem aquela coisa, né? Se alguém nunca usou esse tipo de aparelho antes, então pra ela não tem motivo. Ah, aqui tem um. Agora que eu notei aqui, tem um bagulete de. Aqui tem um bagulete de. Como é que é o nome? Esqueci a porra da palavra agora. Ali tem um. Pô, fala, o que que é? Depende, que horas? Hã? Não, rapidinho, eu não arquivei formulário. Eu simplesmente peguei o arquivo que já estava e imprimi. Mas eu não tirei de lugar nenhum. Eu só tirei do computador. Tá em Walter. E eu acho que tem uma pasta ali que é justamente formulário de alguma coisa. Tá ali. Ah, é só você abrir ali a pasta. Vai em documentos, Walter, aí tá formulário. Fecha a porta. Meu Deus. Tá bom. Eu tenho um amigo que usa mecânico porque dá referência para jogo de luta. Eu consigo ver. Mas pra gente que não joga jogo de luta não faz diferença.
Na verdade, eu consigo notar essa. Na verdade, eu consigo entender muito essa referência, essa parte que ela falou. Esse motivo que ela falou da referência faz sentido na minha cabeça. Por quê? Quando você tem um teclado, quando você tem um mecânico, pra você ver, você consegue sentir no movimento algo literalmente travando o. Ela vai estar travando o. Como é que fala? A chave, né? A chave, ela vai estar travando o canto. Então você tem que botar força pra chegar no canto. Faz sentido. Já. Para os jogos de luta, o pessoal prefere quadrado ou octagonal? É, isso é verdade. Tem gente que utiliza... Você tem três tipos de restritores, né? Você tem o circular, né? Que é literalmente o movimento... Do manche. O movimento do manche, ele pode ir em um formato circular. Você tem o quadrado, que basicamente se você for puxar o manche para os limites, ele vai ser um quadrado. E tem o octagonal. Eu lembro que eu acho que eu já joguei uma vez no octagonal. Foi bem maneiro de jogar. Sr. Musashi, why did thou cometh hither? É, eu acho que o octagonal, pra mim, seria melhor, porque o octagonal te dá base. Certo que o quadrado com um pouco de treino também seria uma boa, não é ruim não. Carpenter, qual que foi a coisa? Apesar que eu prefiro uma hitbox. Hitbox é uma coisa interessante, cara. Ué? Cadê o cara que eu salvei? Chef, mercenário, Knitter, artesão é esse cara. Hitbox é bem interessante, né? Porque hitbox, você teoricamente, você estaria substituindo o manche por botão. Porra. Vamos lá. Musashi recebeu a Fusion. Ah, agora ela tá brilhando dourado. Eu, pra ser sincero, eu não consigo me ver jogando num hitbox, velho. Take Dei sacanagem. Eu não me consigo ver jogando uma hitbox, mas nem fudendo, velho. Ah, pera aí. Mini boss, pera aí. What? É na Bint of Field. Peraí, mas isso não faz muito sentido, não. Tem uma coisa agora que eu não entendi muito bem, não. Ele tá falando que eu deveria ter usado duas vezes. Só que não faz sentido, porque aquela ilha... A ilha do meio tava submersa. Não faz sentido. Maluco, nervo. Hoje tem jogo. Depois, lá quando for começar o jogo, eu vou botar na TV aqui atrás. Não vai dar pra assistir, mas pelo menos eu vou saber o que tá rolando. Tenho vontade de comprar pra ver como é que é, não sei. Mas tem gente que gosta de usar com manchete de bolinha.
É, tem gente que se acostumou com manchete, cara. Do mesmo jeito que você achou interessante o Hitbox, né? Tem gente que acha interessante o outro. Normal isso. Esse aqui é o problema. Pelo guia, eu teria que usar o Water Scroll aqui. Extintor quadrado e manchete de bolinha. Ui, bom, pelo menos eu consegui pegar. Eu acho que esse lugar aqui tá mais alto do que deveria. Ah, peraí. Não, até que não faz muito sentido. Tudo parado. Deixa eu ver aqui nessa outra sala. Engraçado. Naquela tela ali. Nessa aqui tá normal. Naquela tela, dormir. Não acelera o tempo. Interessante. Pra ser sincero, nunca vi uma dessa. Nunca vi. Estranho. Tem maré. É, essa sala aqui é afetada pela maré, por isso que ele não acelera o tempo. É. Interessante aí. Boa sacada dos dev pra não precisar fazer uma sala dinâmica. Boa sacada dos dev. É. Nossa, agora a praia fica lá embaixo, velho. Meu Deus. Parece uma carinha triste, tipo. Muito bom. A gente já pegou mais um scroll. Então agora a gente pegou qual? Do fogo? Fire scroll. Topzera. You are late, Musashi. You kept me waiting forever. That voice, it sounds like that loser. Kojiro thought so. I will never forgive you for giving me this scar. Ha! You gave yourself that scar when you tripped and fell. Shut your mouth. If you listened to me, that would not have happened. Peraí, é o mesmo dublador, cara. To see who wins was and still is not my style, pal. So this time I came to duel with you today. Cara, não pode ser outro cara, velho. Tem que ser o mesmo dublador. All this time? Yes. Why do you ask? Then you saw me doing that flashy stuff, right? Yes, I needed to put on my sunglasses. Well, thanks to that, I'm much stronger. Oh? Oh, really? So, I think it'd be a waste of my time to duel with you now. Okay, then. I shall come back later. Huh? Hey! You tried to trick me!
guess it didn't work. Anyways, I'm kind of busy now. So, catch you later, okay? You would be nicer to me if you knew about the nice present I have for you. Present? Musashi! Princess! Girl, you... So I guess if I agree to pulverize you, you'll free the princess, right? I did not want to play unfairly, but I had no other choice. All right, then. I accept your challenge. Acho que estavam tentando enrolar minha mãe. Como assim? My victory will only take a second of your time. Musashi, like, hurry up and clobber this snob. Porra, piscina. Still as loud-mouthed. Um chaveiro. Glad you're all right. De pelo. Snob. Rabo tatu. Snob. Musashi, get ready to perish. You're gonna regret this, pal. Tá bom, né? Oh, really? Don't say I didn't warn you. Oh, be quiet. Let us begin. Ficar fazendo isso. Meu Deus, jogo. Mas tatu não tem pelo. É, um bom começo também. How could this be? Sorry, pal. Princess, you all right? Musashi, I... Yeah, I know. You don't have to thank me. Let's go back to the palace. They're gonna be surprised. Me fala que dá pra pegar. Ah, feels bad. Pior que é a princesa mesmo? Isso seria engraçado. Por essa eu não esperava. Sério. Por essa eu não esperava. Hey, Geezer! I did it! Hello! Ribson, I'm back! Ribson. Alas! Doth it be? Tis the princess! Sir Musashi! Acho engraçado o sotaque dele, velho. Saved our princess! It was more of a pathetic journey than I thought. But I can go home now. That's true! Congratulations, Musashi! Oh! But leave Lumina, okay? I'll use Lumina to clobber anyone who tries to kidnap me again! Yeah, a tomboy like you can handle Lumina! Tomboy! Take that back! But now that you're leaving, I feel kind of sad. I thought that you'd get the 5 scrolls and... I thought we were going to be good friends. I feel the same, Princess.
Não põe uma cachorra. Pardon I for interrupting if, but... You're gonna be lonely too, huh, Geezer? I understand. I'm also... No, I mean if that thou art's journey hath not ended. Pois será óbvio. Why not? We can go look for the remaining scrolls ourselves, can't we? No, I meaneth that peace hath not been restored to All-You-Can-Eat Palace. Come to think of it, I haven't dealt with the Thirst Quencher losers or those thieves yet. They might okay. Try to kidnap her again. Can't slack off. So, you're still going to help us, Musashi, right? Yeah, of course. Then, Sir Musashi, may I request that thou art seized? Né? Thieves? Can't we just forget about those thugs? Seize? Sounds like fun! Wait, Musashi! Isn't there something more important? Like, finding the five scrolls! Yeah, but where are they? Anyways, gotta ask those thugs a few things. You know what I mean? Then 'tis settled. Okay. Our three mercenary soldiers are investigating. Ah, então agora a gente vai ter que perguntar pros mercenários. Okay. Princess, thou art meest go backeth to thou art's room and relaxeth. Cara, o sotaque dele é bizarro, de vez em quando eu não entendo direito o que ele tá falando. I mean, good luck. Don't worry about me. É os mercenários? Qual que a gente tem que passar? É, de quem é o Lutz? É do... Oh, chora! Luta de rivais. Eu, na verdade, pra ser sincero, os caras do jogo colocaram aquele personagem do nada. Porque eu nem sabia que aquele personagem existia no jogo. E... 4 pontos! Pra ser sincero, eu nem sabia que aquele personagem existia. Eu acho que é os mercenários que a gente tem que conversar. Tá, então... A... Meandering Forest, Four-Way Path, Gold Knight Bishop. Pera aí. Meandering Forest, Four-Way Path, Gold, Knight, Bishop. Seria uma sequência de inimigos ou de itens? Ouro, cavaleiro e bispo. Ok. Esquerda, direita, esquerda, frente. Esquerda, direita, esquerda, frente. The knight, don't worry about which way. Tá. A gente já sabe que o mercenário C. Ele tem a parte final. Esquerda, direita.
deixa eu só ver aqui de novo o que tá no mercenário B. Eve's Hideout. Well, find the coded message. Really? Esquerda, direita, direita, esquerda, em frente. Esquerda, direita, direita, esquerda, em frente. Vamos ver, né? Ouro, cavaleiro, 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 bispo. Ouro, gold, né? Ouro, cavaleiro, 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 bispo. Direita, não. Esquerda... care on your journey. Eu vou salvar o jogo agora. E agora essa aí me deixou um pouco confuso. É, tipo, make yourself at home. Ok, essa foi a virada de história mais rápida que eu já vi, pra ser sincero. Eu realmente não esperava que eu ia salvar a princesa tão rápido. Sério? Sério, cara, eu nem esperava que eu conseguiria ver isso tão rápido. Eu tenho a leve impressão que esse tecido que eu peguei... questão de esse tecido, essa armadura que eu peguei que dá a gente esse poder extra de dormir, eu tenho quase certeza que isso aí provavelmente é um item não obrigatório, porque ele quebra muito o jogo, cara. Ele quebra muito o balanço do jogo. Porra, você basicamente não precisa mais gastar pra coisa. E agora a gente pode passar pela... Eu acho essas artezinhas das habilidades muito maneiras, cara. É um bagulho tão simplesão, mas é um bagulho tão legal. Engraçado como é que tem essa pedra. Esquerda, direita. Que? Esquerda, direita, direita, esquerda. Boop, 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 boop
Será que dá pra fazer isso no, na base do acerto e erro? Talvez, hein? Mas isso que eu não entendi, eles falam esquerda, direita. Aí tem tipo coisa lá do bicho. Opa. Pior que não tem nada aqui falando. Não tem nada aqui mostrando ou falando alguma coisa de bicho. O ouro, o cavaleiro. A não ser que eu esteja errado, essa aqui é Meandering Forest? Ah, que ótimo, agora já não sei se isso aqui é Meandering Forest. Tá brilhando? Pra ser sincero, eu nunca vi essa pedra brilhar. É... pra cá. Eu acho. Tá certo. É bem que o jogo te joga no início, né? Não te dá aquela zoada de mapa. Que nem a do... igual a do Vagrant. O Vagrant, aquele é um desespero quando você começa a ficar coisado. Quando você começa a ficar perdido naquela floresta no Vagrant, você começa a pegar um desespero. E o Vagrant, diferente do coisa, ele é difícil. Ele é difícil. Então, tipo, você não quer cometer erro pra não ter que voltar. Pretty good. Deixa eu ver aqui. Kojiro já derrotou. Esquerda 1, pra cima 2. O pior que eu tava quase acertando. Merda. É, pra cima 1. Não. Esquerda 1, pra cima 2. Direita 1, pra cima 2. Entendi. Pô, eu tava quase acertando, velho. Que bosta. Porra. Agora você me deixou triste. Não quer uma hora e meia pra começar o desespero do meu coração, velho. Que é? Uma hora e meia pra começar o desespero do meu coração. 2 pra cima. Aí agora 1 pra direita. Pera aí. Esquerda 1. Aí eu subi 2. Aí eu fui pra 1 pra direita. Subi mais 2. Aí eu fui... mais 1 pra direita. Aí subi mais 2. Ótimo.
Tá. Confundi então. Um pra direita. Dois pra cima. Um pra direita, dois pra cima. Pra direita, um. Aí agora vem mais dois pra cima. Eu só não entendi as dicas. Ah, só não entendi as dicas. Ah, entendi. Caraca, velho. Agora que eu entendi. É um jogo de xadrez. É. A dica é um jogo de xadrez. Não, peraí. Aqui é a direita. Então... Ah, meu Deus. Acho que eu me confundi de novo. Eu subi um, fui dois pra direita. Ah, não. Eu não lembro mais. Eu fui um pra esquerda, subi. Aí eu fui pra direita, subi. Acho que eu tenho que ir pra direita de novo. É. Aí agora que eu fui pra direita, eu subo dois, um pra esquerda e quatro pra cima. Caraca. Confusão. Nice, vamos continuar essa bagaça. Is this the thieves' hideout? In I go. Vamos lá. The door's open. They in there? Door's open. Let's go. Hey you. You one of those dumb thieves? Dumb thieves? Ah, you mean leader's force. Do I look like I belong with such scum? My name is Ginger Ale. Isn't it an exquisite name? Ela é irmã da Bubbles. Sorry, don't know much about the names in this world. By the way, is this the thieves' hideout? Perhaps. Beleza, chora, até mais. Frozen Palace anymore, darling. I wonder where they went. Até mais aí, chora, valeu aí. Shoot, came here for nothing. I've let the geezer down too. Hey, where are you going? Sorry, but I have no time to babysit. See you later. Eu tenho quase certeza. Cole, darling. Eu tenho quase certeza que ela é irmã da Bubbles. Quase certeza. I wonder who she is. Brr. Anyways, maybe I can find something about the five scrolls before I catch a cold. Não, uma boa. Esperar um pouquinho. O único problema do Brave Fencer Musashi é que, dependendo da hora, você fica realmente parado, velho. Você fica muito parado nesse jogo. Isso é meio merda. Vamos ver o que a gente tem aqui. Musashi assimilou mapa. Bom, pelo menos a gente não tem como ficar perdido agora. Yep.
leave my memories here. Agora pra pensar, não tem mais muito lugar. Na verdade, tem alguns lugares ainda que sobrou. Sobrou alguns lugares que a gente pode... Tem alguns lugares ainda. Nossa, esse bicho da Frostbite. Merda. Carai. Ah não, eu achava que era Frostbite, mas não é Poison mesmo. Caraca, velho. Pô, já pegar Poison na entrada assim é foda, velho. Coletivo 65. O do quarto de trás está 80 cama. Lembrando que tem que alugar pelo menos duas. Não é casal, não é família, porque tem quatro lugares. Oitenta pessoas. Você fecha a porta quando você sair. Meu Deus. Jesus. Cara, eu não posso nem mais abrir live porque o pessoal já vai entrando aqui, já vai perguntando coisa. Meu Deus. Tá, não tem como eu subir aqui, pelo menos não por enquanto. Esse aqui é a merda, não tem como subir aqui por enquanto. E a maioria das coisas tá do outro lado. Vamos ver se do outro lado do local eu consigo alguma coisa. Eu acho que a parte mais merda é que logo de cara eu já peguei Poison, velho. Aí, pô, aí você tá de sacanagem comigo. Será que é pra atacar fogo? Ah não, não é isso não. Não. Vamos dormir no meio da dungeon. Pelo jeito, vou ter que dormir no meio da dungeon mesmo. Eu sempre achei o loot demorava mais 10 minutos. Entre um e outro, que coisa.
Eu acho que hoje em dia tá demorando menos do que antigamente, mas ela demora um pouquinho mesmo. Acho que ela demora acho que uns 10 minutos. Acho que entre cada loot deve demorar pelo menos aí o que? Uns. Talvez 10 minutos, 5 minutos? Não sei, cara. Boa pergunta. E. Nossa, tirou uma carta boa, porra. São 9 pontos. Mas. A vida de Musashi. Como é que é aquela musiquinha? Ai, caraca, eu esqueci agora como é que é a música do... Eu literalmente agora esqueci como é que era a música do Dormindo na Praça. Dormindo... Ah, porra. Quem diria que a gente poderia fazer isso? Legal. Essa sala foi um pouquinho diferente. Ah, é esse lado aqui da sala. Top. Cozinheiro. Musashi absorveu o Battlefield. A minha sorte é que eu tenho um item de recuperação de HP. Tenho dois, pra ser sincero. E eu tenho um revive. Então, pelo menos por isso, eu tô safo. May the lovely have future. Claro que não tem mais café, né? Provavelmente o jogo tá pedindo pra eu derrotar todos os outros. E aí, White Wolf, como é que você tá, cara? Como é que você tá? Beleza? Droga, vou ter que... Como é que você tá indo, White Wolf, beleza? Doente. Puta merda, que feels bad. Porra. Feels bad de verdade, cara. É muito ruim quando a gente fica doente, cara. Nossa, que bosta. Eu tô recuperando 2 de HP por... Nossa, pelo amor de Deus. Dá pelo menos um W gel. Uau. É foda. Não, não era pra sair dessa sala, velho. Porra, aí não, cara. Pô, aí tá trolando, cara. Eu vou ter que reiniciar essa sala inteira. Caraca, quanta porrada. Nada mal. Pelo menos nesses dois ataques eu fiz dano pra caramba e eu consegui me safar. É, na verdade a gente acabou de desbloquear nessa... Como é que fala? No capítulo 4 a gente acabou de desbloquear o Battlefield... O Battlefield. O Coisa de Fogo. Nice! Nice! Ah, é uma caixa!
Red Eye. Ah, interessante. Então a gente, na verdade, achou o a chave. A gente achou a chave Red Eye. Então a gente tem que voltar lá na porta principal. E lá a gente tem a saída Red Eye. Uia, lá? Não, eu não preciso voltar para essa sala. É, eu não preciso voltar necessariamente por essa sala, que é um saco. Ai, cara. Cara, não, eu morri. Eu achei que dava pra me salvar, velho. Seria o bagulho mais PogChamp, porque... Caralho, velho, seria o bagulho mais PogChamp desse jogo até agora. Eu consegui me salvar ali, cara. Cara, eu sei que a partida nem vai ser talvez tão complicada assim, cara. Eu começo a ficar num nervoso, filha da puta, velho. A partida acho que só vai começar daqui a uma hora, velho, mas eu já fico nervoso, velho. Pô, cara, flamenguista, cara, não tem como não, cara. O cara sofre até mesmo quando o time tá bom. Flamenguista. Você vai jogar o Ori quando lançar? Pretendo. Pretendo jogar o Ori quando lançar. Ori and the Will of the Wisps, né? Use Red Eye? Ah, give it a try. Opa, Pedro Misterp. E aí, cara, como é que vai? Boa noite. Here we go. Ah, observação, tá? A partir de... Eu acho que das 21 horas, eu não tenho certeza, mas acho que é das 21 horas, o meu amigo Rolf vai entrar, a gente vai estar conversando. O Rolf, ele vai jogar um jogo que é continuação de um jogo que a gente vai jogar nesse desafio, que é o Deception. Pra quem não conhece... Ah, porra! Pra quem não conhece esse jogo, né? Ele é um jogo de aventura. De RPG, meio que futebol. Meio que futebol. Meio que RPG, meio que aventura. Em que você bota armadilhas. Então, é um jogo bem interessante. Eu só não sei se ele vai estar jogando um. Cagueiro. É bom, aí eu. The Big Straw. Eu não sei se o nome é Cagueiro. Eu sei que o nome é Deception. Ah, entendi. Ele se chama Deception ou Cagueiro. Anotado. Fala que tem um jeito de pular dessa porra. Milo, Hurl. Na verdade é só um puta troll. O Hurl é basicamente um puta troll. O que é meio feels bad. Entendi. Legal, é. Não sabia dessa coisa do Deception não, velho. Porra! Caralho! Maluco, o bicho foi levado pra estratosfera, velho. Deixa eu ver se esse aqui tem alguma coisa que eu quero. Musashi assimilou o clone. Caraca! Maneiro esse. Ele faz um clone e você pode apertar pra ele explodir. Caraca, que legal, velho. Ah, não era bem o que eu queria, mas tudo bem. Nossa, que porrada, velho. Esse aqui tem uma habilidade que vai servir? Mint. Ah, pelo menos...
Não é o que eu queria. Tá, eu tô um pouco confuso, porque, tipo, aquele bagulete me levou pra cá, só que eu não tenho pra onde passar, velho. Droga. Tipo, eu vim pra cá por causa da chave, mas, tipo... interessante. Interessante. Ah, eu sei que eu já... Tem algum botão pra poder evitar que eu use isso? Vamos ver se a gente consegue achar alguma porta, alguma coisa assim. É porque, tipo, esse que é o problema, eu não tô conseguindo achar porta pra eu passar. Esse aqui é um Blue Eye, não é o Red Eye que a gente usou da última vez. Ah, adoro quando isso acontece, eu começo a ficar perdido, eu começo a ficar puto. Nossa! PogChamp de primeira, mané. Isso que me deixa puto. Porque eu queria... Eu sei que não... É, porque tipo, o jogo ele não... O único problema desse jogo que é forte, velho. O único problema é que tipo assim... É o único problema que eu diria que nesse jogo, tipo... Se tem alguma coisa que nesse jogo realmente atrapalha a minha diversão, é isso, cara. Nossa, ainda bem que eu tinha pego essa coisa de vida. Peraí, se eu ficar regenerando... É, o problema é que esse jogo, de certa forma, não vou mentir. Se você pegar esse jogo no bruto mesmo, em teoria ele é meio que um Metroidvania. Ele tem conceitos de Metroidvania. Você vai revisitar mapas, você com novos poderes vai chegar em lugares que antigamente você não chegava... Então, de uma certa forma, você tem todo esse conceito de Metroidvania nesse jogo. Só que tem um problema. Pra você fazer um Metroidvania bom, você precisa de duas coisas. Um, tem que ser intuitivo. Tem que ser intuitivo pra onde você tem que ir. Não vou dizer que você não pode fazer complexo. Vide o Castlevania Symphony of the Night, que em algumas horas é complexo. Ah, você tem que usar essa habilidade pra poder chegar na outra área ali, pegar o outro item pra depois ir na outra área. Não pode ser, não quer dizer que não possa ser complexo. É, na minha opinião, é até legal quando é complexo. Teve um jogo que eu joguei há um tempo atrás que o meu único problema com o jogo é que eu queria que ele te desse mais, entendeu? Que foi o tal do Time Spinner. É um Metroidvania que lançou um tempo atrás. Bem divertido, cara. Muito divertido aquele jogo. Tem aí, tá na Steam aí, PC, PS4, acho que Xbox One também. É um joguinho muito bom. Mas só que ele é muito simples. Aí, tipo, fica meio feels bad. Você jogou? Cara, eu achei legal pra caralho. Ele é muito bom. O que remove ele da qualidade excelente é que ele poderia dar um pouco mais. Quando você termina aquele jogo, ele fica com gosto de tipo... Putz, tem alguma coisa a mais pra eu fazer nesse jogo? Faltou um pouquinho mais de conteúdo naquele jogo. Ou áreas, ou alguma coisa assim. Cara, é isso que eu entendo, cara. Essa área aqui não é pra ir, porque eu não tenho bagulete. Não tenho o power up. Hollow Knights eu ainda não joguei. Eu fico puto porque eu ainda não joguei esse jogo.
Tipo, eu sei que é bom. Eu até já vi a speedrun do Kelvin. Na verdade, acho que o Kelvin, não sei se ele já fez speedrun. Eu sei que tem um cara na comunidade BR que já fez speedrun de Hollow Knight. Eu vi a speed e falei assim, gente, que jogo sensacional, velho. Aí eu fico pensando. Aí eu, tipo, eu fico bolado, porque toda vez que eu vou tentar, eu vou comprar o Hollow Knight, eu esqueço. Fiz M, tem que baixar o LoL tudo de novo. Puta que pariu, o que que eu deletou o jogo? A única coisa que eu consigo imaginar é se for o Hurl. Mint não deve fazer nada. Né? O Mint não deve trazer nada de novo. Meio que isso. Ah, é foda, velho. Quando você deleta alguma coisa sem querer, é foda. Cara, como é que sobe ali em cima, velho? Peraí. Será que tem como ele fazer o hurl em cima de mim? Não dá pra pular. Seis gigas é foda. Só? Sabia que dava pra ficar congelado. Pera, eu vou ver se isso funciona. Se isso funcionar, vai ser bem legal. Caralho, velho. Essa foi boa. Tá. Essa foi boa. Eu tenho que dar essa bola pro jogo. Essa foi boa. Normalmente... Muito do Ori e Hollow Knight. O Ori eu não joguei porque... O primeiro Ori eu nunca joguei porque... Quando ele lançou, eu tava na vibe do console ainda, né? Eu ainda tenho PS4, essas coisas. Meio que eu tava mais na vibe de console. Aí... acabou que eu nunca comprei, porque ele era exclusivo dos consoles do Xbox. Au! Maluco, eu fui esmagado aqui por um, sei lá, Jojude aí, meio louco. Aí, eu acabei... E aí, quando eu comecei a ter o PC que conseguisse rodar o jogo... Sim, sim. É, mas é esse que é o ponto. Quando eu peguei o PC que dá pra rodar ele, acabou que eu nunca joguei. Mas é, eu... Não, tem pra PC, sim. É o Ori and the Blind Forest. E eu acho que o que vai lançar... Opa, tem um Beach of Field aqui. Ah, nice. É o Ori and the Blind Forest, que é o primeiro. E agora vai lançar o Ori and the... Joga aí. Ah, quando eu comprar... Quando pegar a próxima promoção, eu compro, sim. Pode anotar aí na lista. Na próxima promoção eu compro tanto o Hollow Knight quanto o Ori. E aí a gente joga essas porra. Tá, ah, você é o quê? Ah, você é o alquimista. O cara tá muito animado aí. O bichinho aí tá animadão aí. Ó, o outro vai entrar também? Olha só, cara. Virou festa. Muito bom. Vai entrar três agora. Pera aí. Ah, não. Alguém clipa isso aí, velho. Entrou os três. What the fuck? Caralho, velho, muito bom. Alguém clipa essa porra. Ai, nossa. Cara, pegar Poison no começo da floresta foi muito... Foi muito feels bad, velho. Ah, provavelmente esse aqui é a sala que eu vou desbloquear a outra.
Eu vou jogar o item pra mim, né? Eu vou jogar um W gel. E se eu ter que pegar, se eu ter que matar esses bichinhos aqui, eu vou me fuder se eu não usar isso. Nossa, velho. Nossa, eu tive que usar um S Revive, velho. Caralho. Bichinho da porrada, hein? Bichinho da porrada, velho. Caraca, velho! Que? Puta merda. Ué? Não? Boa pergunta, engraçado. Pode ser que não seja necessariamente. Aqui não tem nenhuma placa dizendo nada, né? Ah não, tá aqui, ó. May the unhurt have the victory. Vai se fuder. Pra eu poder completar essa sala, eu vou ter que fazer ela sem tomar dano. Na verdade, isso é bom, porque todos eles pegaram a mesma vibe. Opa. Merda. Pronto, valeu, cara. Joga lá na sala do Discord. Lá no... Ah, não sei se você tá no Discord. Pode fazer um clique que depois eu pego. Precisa... Ah, tranquilo. Interessa nisso não. Ah, não sou bom com títulos. Dessa não, velho. De boa. Bom, pelo menos tá. Ai. Ah, sacanagem. Como é que eu tomei esse dano, velho? Vai se ferrar, cara. Como é que eu tomei esse dano? Ai, como é que eu posso fazer essa? Pela distância, talvez funcione com o fogo. Foi. O fogo funciona. Por causa que o fogo é basicamente... Corno. Babaca. Bom, pelo menos eu não tô com poison. Já alguma coisa. Mas é, eu vou ter que fazer assim. E aí com o fogo eu posso atacar ele de longe. E ao mesmo tempo... É, poder dar dano de boa. Eu só acho que esse fogo poderia dar um pouquinho mais de dano. É, eu acho que ele poderia dar um pouquinho mais de dano. Ele dá tipo 6. Tipo, é um dano relativamente bom. Mas ao mesmo tempo não é um dano tão bom assim. Não sei se isso faz sentido, mas... É. Ah, pode ser. Não tomei dano ainda. Esse aqui é o problema. Teoricamente, meu inglês não é original. Tem esse pequeno detalhe.
de Windows teoricamente não é original. Aí eu não posso acessar a Microsoft Windows Store. Quê? Como é que eu tô me dando, velho? Eu acho que ele rebateu a minha espada. Ok. Nice. Ai. Será que dá? O meu também não é. Não, mas você consegue acessar. Você consegue acessar a loja da Microsoft pelo Windows Pirata? Esse é que é o problema. Time Spin é de boa. Time Spin você pode comprar pela Steam. Esse é tranquilo. Tá, ah, esse vai matar. Consegue? Ah, então eu vou dar uma olhada aqui no meu. Beleza, então. Pô, então é o bom do... Não vou mentir, o bom do coisa é que ele é baratão, velho. O Game Pass. O Game Pass, ele é baratão. Eles deram recentemente, eu acho que foi até um Final Fantasy, velho. Não lembro qual, mas eles deram algum Final Fantasy recentemente. Blue Eye. Nossa. Ah, foi o 15, já tá. Mas era só o 15, tinha alguma DLC, por isso que eu joguei de novo. Era só o 15 ou era, tipo... Nossa. Maluco, o bicho não morre, não. 30 de HP, velho, nice. Todas as DLCs e o multiplayer. Damn. Ué? Ah, tá bom. É, aí é uma boa. Com todas as DLCs e o multiplayer, é GG. Né? Vou dar uma olhada então, vou ver se eu baixo então o Microsoft Store. Oh, o bom da Microsoft Store é que o Game Pass, se não tô errado, acho que ele funciona retroativo com o Xbox, né? Se tipo o Game Pass, se eu pegar o Game Pass agora, mesmo sendo de PC. Se um dia eu for ter um Xbox, eu acho que eu pego jogos pro Xbox, não fala? Não é? Eu acho que ele é retroativo. Que chato da porra, velho. O que é GG demais, velho. O que é muito GG. Depende? Ah, tá. Deve depender do jogo, então. Tem duas versões do Game Pass.
Tem uma só pra PC e a outra só pra console. Saúde. Tem uma versão que você escolhe se você quer só pra PC ou pra Xbox. É, pra mim pegar a versão de PC é uma boa, velho. É barato, não é muito caro, ganha jogo todo mês. É um bagulho bem PogChamp. Pra mim é um bagulho bem PogChamp. E tem outra que você tem os dois. Entendeu? Use Blue Eye? Give it a try. Meu Deus, escutei um gritão lá na sala. Meu Deus, parece que alguém viu uma barata, velho. Meu Deus. Ah! É, obviamente é mais caro, né? É, quanto que é o PES? Janitor. Hã? The Spirited Toilet Ball Cleaner Sleepy Joe. Nome. Ah, pode ser de PC mesmo. PC um ano. Ou tem tipo, tem mais de uma versão do mesmo. Caraca, velho. PC mesmo. É porque eu não tenho Xbox, então. R$13. R$13? What the fuck? É, R$13 por mês pagaria uma mensalidade de... Deixa eu ver. R$13 por mês seria uma mensalidade de... Seria uma mensalidade de 130, 143, 156. Bota aí, 160. Porra, 160 é mais barato que a minha Plus, velho. E pelo que parece, já tem jogo melhor do que os jogos que a Plus tem dado ultimamente. Ultimamente o Game Pass tem dado jogos melhores do que a Plus. Então já é alguma coisa boa pra mim. Caraca, velho. Esses dois últimos meses da Plus eu até desisti de... Eu ia... A minha Plus acabou em janeiro. Tá? A minha Plus acabou em janeiro. Head shoes to me. É o shoes! Nice! Legendary shoes. Então quer dizer que agora a gente pode andar sobre gelo escorregadio. Vai ter Final Fantasy VII, Final Fantasy VIII, Final... Caralho! Peraí, qual deles ele já deu? Qual desses aí eles já deram? Peraí. Só o 15? Porra, tá valendo muito, velho. Caralho. Pra mim, que eu sou fã de Final Fantasy, tudo bem que o 10 e o 10-2 eu já tenho. O 12 eu tenho presente do Chora. A trilogia 13 eu tenho. Deixa eu ver, o 7 eu não tenho, o 8 eu não tenho, o 9 também não tenho. Pô, só estaria faltando nessa lista aí um World of Final Fantasy. Pô, se tivesse um World of Final Fantasy aí nessa lista aí, ia ser topzera. Mas porra, velho, essa lista é boa pra caralho, velho. Tá bom. É. Acho que esse ano eu vou tentar essa coisa aí. Só tinha o 15. Cara, você só tinha o 15, tu vai gostar do 12. Eu, ó, pessoalmente, tá? É, o que eu vou falar aqui é pessoal. Se você gostou do 15, ó. Eles deram Kingdom Hearts 3. Pera aí que eu vou baixar agora e comprar nos próximos 30 segundos. É sério que eles deram Kingdom Hearts 3? Quê? Ah, não, velho. Mentira. Velho! Peraí, mas tá valendo ainda ou já passou? Velho! Por isso que eu te pergunto. Se
valer a pena. Eu não sabia! Eu não sabia, velho! Caralho! Tá valendo ainda? Ou, quer dizer, vai ficar até quando essa... Vai ficar até quando isso aí? Droga. Você sabe qual que é a data limite de que vale? Yakuza, Yakuza é bom. Porra, pra mim vale muito, velho. Ele tem pra PC. É bom. Kingdom Hearts não tem pra PC. Então esse aí deve ser o do Xbox. Entendi. Merda. Esse aí, esse, o Kingdom Hearts deve ser pra Xbox. Porque Kingdom Hearts 3 não tem pra PC. Ah, é verdade. Eu tava esquecendo disso. Poxa, não vale. Vale não. Vou comprar então na... Vou comprar então na internet. É. Melhor pra mim eu comprar logo o 3 na internet. Tem jogos que saem pra PC, só saem pra Xbox. É, faz sentido. Square Enix adora fazer isso. É, só tem isso aqui. Tomar no cu, velho. Square Enix adora fazer isso, velho. Já pega alguns jogos dela e só lança pra console. Caraca. Nota preta isso aqui. Nossa! É verdade. Nossa, velho. Mas de qualquer jeito, cara. Se os final... Pode mandar o link? Pode. Pode mandar o link. Pô, cara, sem sacanagem. Se esse Final Fantasy inteiro sair pra PC, velho... Caralho! Pra mim, pessoalmente, vai valer demais, cara. Eu sou fã demais de Final Fantasy, cara. Você não tem ideia. Quer saber? White Wolf, você tem o meu Discord? Ou você usa Discord? Da lista de jogos. Todos os jogos no PC. Beleza. Eu tenho o meu... Porque normalmente o pessoal quando manda um link no chat aí eu não abro na hora. Acaba ficando perdido depois. Como é que eu vou subir essa porra, velho? Tem não? Tá bom, então eu vou pegar esse link. Vou pegar esse link e guardar aqui no meu coisa. Porra, velho. Eu espero. Ah, tranquilo. Eu guardo aqui o link. Depois eu vou dar uma olhada nessa porra, velho. É, tipo, eu vou ser sincero, eu sou um cara que... Eu não vou mentir. Eu normalmente eu sou mais da Sony mesmo. Pô, eu uso... Porra, uso PS1. Eu tenho console da Sony desde o PS1. Pra ser sincero, tirando o PSX, né, que teoricamente é um bagulho mais, mais específico, que era basicamente um PS2, eu tive todos. PSP, PS Vita, PS2. Então, tipo, eu tenho aquele já apego e carinho com os consoles da Sony. Agora, se a Microsoft continuar mandando bem, velho, talvez eu dê uma tentada no Xbox, velho. Não, acho que meu irmão tava enchendo o saco pra querer um. Foi eu que basicamente tive que impedir ele pra poder pegar o PS4. Talvez. Ah! Acho que, pô, vou tentar uma. Mas vamos ver, né? E eu lembro que eu tinha escutado sobre coisa da loja da Microsoft, que tipo... É, eu acho que é uma boa. O importante é não ser cego. É verdade. Acho que essa frase aí é boa. É, ela é a mais importante nesse sentido. Que o clone tenha a vitória.
que o clone tem a vitória? Ah, mentira, velho. Ah, tá bom. Eu vou ter que voltar, eu vou ter que encontrar um daqueles carinhas que tem a espadinha elétrica. Eu vou ter que jogar a espada nele, capturar a habilidade... Ah, não, tem um aqui. Ah, que GG. Beleza. Merda. É, em questão de exclusiva aí não tem nem o que fazer. Nice, consegui. É, eu peguei o PS4. Na verdade, até mesmo pro PS5 isso ainda é um problema pra mim. Porque os exclusivos da Sony, cara, o que tem de exclusivo bom, cara. E ainda mais de estúdio japonês, velho. Nossa, quando a gente tá falando de estúdio japonês, cara, não tem o que fazer, cara. A Sony acaba pegando. Porque Microsoft não vale nada no Japão. Morreu? Nice. O problema maior do Microsoft é que, tipo, ela tem uma boa pegada com estúdios americanos. Tipo, agora ela tá cheia de estúdio. Rare, ela tá com uns estúdios, acho que da 343, entendeu? Ela é boa com os estúdios americanos. Só que quando a gente começa a pegar estúdio japonês, cara, aí fudeu, velho. A Microsoft não consegue, cara. Tanto é que Persona 5 ainda não tem no Xbox. O Persona 5 original ainda não tem no Xbox. Tem, eu acho que vai lançar até o novo, que é o tal do... Ah, não. Pior que eu acho que não é nem pra Xbox. Acho que é pra Nintendo Switch que ele vai lançar. Não é nem pra Xbox, velho. Persona 5 não tem no Xbox, velho. E é um... Porra, cara, é um jogo, cara. Ela tá correndo... Sim, sim. Na verdade, eu vou ter que dar o meu braço a torcer. O Phil Spencer, que é o atual presidente da Microsoft, do time Xbox, ele sozinho tá salvando a marca. Mas Final Fantasy, na verdade, no caso do Yakuza, na verdade, no caso desses três jogos, né? O Kingdom Hearts já tinha. É, depois que a Square Enix... Nossa. Depois que a Square Enix foi pro PS4, Xbox One... A Square Enix, ela literalmente começou a dar mais bola pro Xbox também. Então, nesse caso, Kingdom Hearts sair no Xbox era só uma questão de tempo. Sim, só tinha o 3. Então, isso era só uma questão de tempo. Use Green Eye? Give it a try. Entendeu? Agora, o Final Fantasy sempre teve. Depois do PS3, Xbox 360, Final Fantasy sempre teve no Xbox. Na verdade, existe um jogo do Xbox original que eu tô querendo jogar, que agora de cabeça não lembro agora o nome de cabeça desse jogo. Ele é exclusivo do Xbox original, da Square. O pessoal fala que é um bom jogo. Não é um jogo tipo, é um jogo perfeito. Não é um jogo perfeito. Mas não é um jogo ruim, não. O pessoal fala que tem suas qualidades. Pô, peraí. Saiu na parte de baixo? Ai, eu vou roubar um mapa aqui. Peraí que eu vou... RPG. É...
Tem um outro que é exclusivo de PC, Xbox 360. Esse até eu tenho no PC hoje em dia, que é feito na mesma engine do... Na mesma engine não, né? Na mesmo... Foi feito pelo, entre aspas, mesmo time do Final Fantasy XII. Parte do time do Final Fantasy XII. Que foi o The Last Remnant. The Last Remnant também é do time. Caralho, velho, como é que eu consigo subir lá em cima? Eita, porra. Vou abrir aqui Steam e esqueci. Last Remnant é exclusivo do Xbox 360 e do PC. E esse é um jogo... Ah, não, não, perdão. É, na verdade, ele é exclusivo do Xbox 360 e do PC, mas ele recebeu versão HD recentemente, que saiu pra PS4 e Xbox One. Então... É. Então a Square Enix meio que já tava trabalhando com a Microsoft há um tempo. Ainda mais que a Square Enix já tem um público japonês tão forte com o PlayStation, que pra ela, ela precisava, na verdade, agora chegar pro público americano que não tinha o PlayStation. Mesmo sendo um público menor, né? A Square, ela tem dinheiro pra isso. Então ela poderia fazer. Como é que eu vou subir nesse lugar, velho? Ah, eu acho que eu entendi agora como é que funciona isso aqui. Tem uma sala que eu não peguei nessa última aqui. É, tem uma sala aqui que eu não peguei. Se esse filho da polícia me deixar, né? Engraçado. Então, no caso da Square, é uma questão de tempo. Agora, Yakuza foi legal, cara. Quando eles conseguiram trazer o Yakuza, é um bom começo nessa parte dos estúdios japoneses. Entendeu? Tem muito... Cara, o Yakuza, cara, eu joguei um pouco do Yakuza recentemente. Porque eu nunca tinha jogado Yakuza. Nunca tinha. Aí eu joguei recentemente um pouco do Yakuza. Pra ver como é que era do jogo. Eu falei assim, cara, é o jogo mais louco e mais genial que eu já joguei ao mesmo tempo. Aquele jogo é muito doido, cara, mas é muito bom. É um jogo muito doido, mas é muito bom, cara, aquele jogo. Tipo, ele pega a ideia de, tipo, ele pega aquelas ideias de exagero mesmo. E, cara, divirta-se. Literalmente, divirta-se. Nossa. Tomei uma voadora ali no ar, velho. Porra. Bom, vou pra passagem final, então. Já que aquela caixa ali, aquele Beat of Field, eu não consigo chegar por enquanto, eu tô baixando Yakuza 0. Eu nunca joguei o 0. O Yakuza que eu joguei foi o Yakuza 5, que é o último que lançou antes do 0, se não tô errado. Pelo que o pessoal fala, o 0 ficou bom. Pacas. O que o pessoal fala pra você evitar é o Yakuza Zumbi. Que é o acho que é o Yaiba. Ou sei lá que porra que é o nome. Sansini que deve saber, ele é quase especialista em Yakuza. E agora lançaram um tal de Judgment, que é um Yakuza, só que em vez de você ser com algum cara da Yakuza ou que trabalha com Yakuza, você é um detetive na mesma região do Yakuza 0. Ah, é, observação. Você tá jogando Yakuza 0 pela primeira vez. É, uma observação interessante. É, o Yakuza, ele continua na mesma área até o Yakuza 5. Do Yakuza 1 até o 5/0, porque o 0 lançou depois do 5, todos eles são na mesma área. É a mesma parte da cidade que é o... Como é que é o nome? Eu esqueço o nome agora, qual é o nome da região. Acho que nem vai ter. Provavelmente nem os desenvolvedores originais gostam do Yakuza Zumbi. Acho que nem os desenvolvedores originais gostam. Pera, eu já peguei as três chaves. Por que eu não posso... Será que eu tenho que tacar fogo na porta, alguma coisa assim? Ok, tirei.
Ah, na verdade eu tinha que... Ah, tá. Eu tinha que congelar. Maybe if I insert the red eye, blue eye, and green eye. Whatever. O Kimi, o 1 e 2 são. O Kimi, eles na verdade pegaram o 1 e o 2 e refizeram no Yakuza novo. É, literalmente eles repegaram o Yakuza antigo e refizeram. É basicamente um remake. Um remake barra remaster? Não sei exatamente qual que é o correto nessa situação. Acredito que eu que no caso do Yakuza acho que é um remake. Big Off. The Tank. É o Kimiwi ou Kiwami, alguma coisa assim. Não lembro o nome. Mas é o 1 e o 2, só que refeito. O pessoal falou que ficou muito bom, pelo que eu lembro. Pelo que eu lembro, o pessoal falou que ficou bom. Posso estar errado. Uma empresa boa, que seria bom pra Microsoft tentar pegar, é a Bandai. Se a Microsoft conseguir puxar a Bandai pra lançar jogo no Xbox, cara... É, então eu acho que é meio que um remake. Eu acho que não necessariamente é um remaster, eu acho que é um pouco de remake. É. Se a Microsoft conseguir chamar a Bandai pra lançar jogo com consistência no Xbox, velho, eu acho que vai conseguir pegar um puta público. Bandai lança muito jogo de anime, cara. É muito jogo de anime que a Bandai lança. Parece bobeira, mas tem muita gente que... Tem muita gente que joga muito jogo de anime. Sai? Engraçado. Então deve ser porque eu não vejo a Bandai falando muito dos jogos do Xbox. Jump King não é da Bandai? Jump King é da Bandai? What? Ah, Jump Force. Pô, mas aí, pô, jogo ruim? Jogo ruim é melhor nem lançar, né? Pô, se for pra lançar jogo ruim, nem lança, né? Não, é assim, Jump Force é, Jump Force é. Porra. Pô, se você falasse assim, ah, é o... Não, mas o pior é que agora que você falando faz sentido, porque eu acho que eu joguei o... Eu acho que eu joguei o Dragon Ball Xeno alguma coisa, eu não lembro mais o nome, que é o de luta. Eu acho que quando eu fui na Brat ano passado, eu joguei no Xbox. Então agora, parando pra pensar, faz sentido. Xenoverse. Isso aí. Joguei divertido, cara. Nunca tinha jogado um jogo de luta do... Nunca tinha jogado um jogo de luta da Bandai antes, eu acho. Joguei divertido. Cara, eu não entendo qual que é a tara desse jogo com bosses em 2D. Quando já é o segundo boss que a gente... Tem pra Xbox. Já é o segundo boss que a gente vê que... Já é o segundo boss do jogo que é em 2D, velho. Tipo, boss grande. É 2D entre aspas, tá, gente? Porque... O personagem só estaria mexendo em 2D nessas partes. Frost Dragon. Né, parando pra pensar, é verdade. Caraca, a barrinha é grande. Quê? Tá bom, né? Ah, tá, mas tomei pouco. Não, tomei pouco dano. Tá, eu meio que entendi agora como é que eu posso fazer. Eita, caralho. É pra continuar?
Tá bom. Meu Deus, vai logo! Run, bitch! Run! Nossa, que bosta. Agora esperar E3 porque... Né? Falando isso, Q3. Do jeito que tá as coisas aí, até E3 vai ser cancelada, velho. Porra! Do jeito que tá as coisas aí, até E3 vai ser cancelada. Vai ter um novo Fable. Ah, pode ser. Pior que pode ter mesmo. Au. Ah, eu não sabia, velho. Caraca, essa área dá um lag desgracento, velho. Ah, mentira, velho. Porra, cara, aí não. Tá, eu meio que já peguei o que eu tenho que fazer. Show. A E3 é mercenário. Sei lá, velho. Nada não. Não é fazer o quê, né? Ô, bosta. Isso foi por muito pouco. Pior que eu tô sem item de cura. Verdade, uma porrada de evento foi cancelado, velho. Porrada, velho. Uma porrada de evento foi cancelado. Droga, pro lado errado! Ai! Meu Deus! Acaba logo, caralho. Tá, por esse lado aqui, pô. Nice. Falta acho que só mais uma. O negócio é fazer tudo do evento lá. É, a Nintendo foi inteligente pra ela. A Nintendo nem precisa mais da E3. Que evento, cara. Não tá falando do evento, da... Au! Não tá falando da Bat, não. A Nintendo foi inteligente, ela basicamente nem precisa mais da E3. Ah, droga, eu só tô conseguindo acertar 2 hits nele. O bom é que só precisa de mais um, né? Topzera.
topzera essa. A internet tá trolando agora, não. Bem bom. É, pior que a verdade. A E3, cara. Cross Dragon's Core, the Firecrest has been liberated. Limit level has increased to 25. A lombriga de gelo morreu. Né? Não, a E3, né? Ah, tá, ele me spawnou aqui. Tá, não tem problema. Não, dá pra tentar recuperar o... Dá pra tentar recuperar... Ah, recuperei a vida toda. Ah, GG. A pergunta é, como é que eu vou acessar aquele Beat of Field? Teoricamente tem um acesso naquele... Tem um acesso nesse Beat of Field vindo por fora. Só que, tipo, eu não sei como é que faz pra passar dos espinhos lá de fora. Mas é, cara, a E3 hoje em dia... A E3 hoje em dia virou pra PC Gamer, né? Deixa eu ver o que mais. A Bethesda. Bethesda ainda... Acho que ainda tem stand. Acho que a Bethesda tem stand na coisa. O que mais? Quem mais tem stand ainda? Pera aí, eu acho que eu fui pro lado errado. Yep, fui pro lado errado. Ah, que ótimo. Adoro quando eu vou pro lado errado. Bethesda, Microsoft. É verdade, a Microsoft ainda tem. A Microsoft é inteligente, porque é um evento grande. Ainda tem muita gente assistindo. Então, pra Microsoft é bom. Pra Bethesda é bom. Próximo. É, tem muita gente assistindo. Quem que. É! Bom, isso é verdade. Ai, foi-se um tempo que a Bethesda fazia jogo pelo menos decente, né? Obrigado. Foi essa época que a Bethesda fazia jogo pelo menos decente, velho. Chega a ser triste, cara. Chega a ser triste. O que acontece? Peraí. O que acontece se eu fazer neles? Nossa. Dive kick. Ah, é um drop kick. Caraca, velho. Maluco, é basicamente um dashzão com um drop kick. Caraca, velho, como é que eu vou passar disso aqui? Pra mim, as empresas têm que levar um baque bom pra aprender a fazer merda. Bom, essa é a ideia. Faço a menor ideia como é que eu posso passar isso aqui. Faço a menor ideia, velho. Tomara, né? Deus te ouça.
Deus te ouça, porque... Hoje em dia a Bethesda não tá muito bom, não. Esse golpe é horrível, parece que tá ficando de pau duro e pulando pra frente. Que horror, velho. Respeite o dive kick. Ótimo, tava me plantando errado. Que porrada, velho. Se desse pra pular, fazer double jump e depois fazer o dive kick, dava pra... Talvez dava pra pular ali por cima. Mas não tem. Não tem como. Pelo menos por enquanto a gente vai ter que deixar esse cara pra trás, então. Chato. Cara, esse bicho é muito chato, cara. Eu acho que de todos os inimigos que eu enfrentei até agora nesse jogo, esse aqui provavelmente vai ficar como um dos mais chatos. Ah, não acho. Vai virar uma EA. Bom, como uma das empresas mais odiadas, é bem possível. É possível. Well, back to the village. Tive que deixar um Beach of Field pra trás, não faço a menor ideia como é que eu vou pegar aquele. I am disappointed in you two. Oh, Capricola. You didn't think that I'd forget that incident, did you? Please forgive us, sir. Né? We will not disappoint you in the future, Colonel. Yeah. You saved us from... É por causa do FIFA mesmo. É que é verdade. Never forget that. Even if we wanted to. Coloca na Globo lá atrás. Even if you wanted to. Vai começar o jogo. What he means? Mas eu quero pelo menos escutar, velho. We were low enough to want to forget. We couldn't. Isn't that right, Ben? Yeah, that's it. I didn't mean that I wanted to forget. Queria que a Sony e a Microsoft mostrasse logo as informações sobre os novos consoles. Presently, Ginger Ale and Bubbles are out searching for Musashi. Microsoft acho que não vai demorar muito, não. Agora acho que a Sony vai demorar mais um pouquinho. Acho que a Sony só vai lançar, acho que lá pra julho. Pra ser sincero, acho que a Sony só vai mudar as táticas dela só lá. Vai mandar as informações, essas coisas lá pra julho. Enquanto o Xbox acho que não vai demorar mais muito tempo, não. Pera aí, rapidinho, gente. Ah, legal, a gente já foi pro capítulo 5. GG. Tá bom, né? Ela nem mostrou como é que é o PS5. Bom, é verdade. Tá certo que vamos ser sinceros, né? Copiar e depois dizer o nosso é melhor. Ah, nessa altura do campeonato não tem nem como copiar, velho. Nessa altura do campeonato já estamos no tipo, quem é que vai mostrar tudo primeiro? Basicamente, quem é que vai mostrar as cartas primeiro, velho? Porque não tem mais como mudar a coisa, não. A Sony tá esperando a Microsoft colocar o preço final do console. Certeza.
Certeza. Eu posso apostar facilmente que a Sony tá esperando só a Microsoft achar... De novo! Ah, velho, vai tomar... Ah, normal, velho. Fanboyalagem acontece normalmente. Não tem nada que aconteça que não tenha fanboyalagem, né? Eu vou ficar impressionado quando não tiver fanboyalagem. Yeah, yeah. What do you want? What do you want? Thank you. Nossa. What else do you want? Yeah. Vamos ser sincero aqui. Vamos ser sincero, tá? O que eu tô falando aqui é completamente pessoal, tá? Welcome. May I help you? O design do Xbox é feio. O bichinho é feio. Sei que a Microsoft é que da E3 não passa. Ah, é. Microsoft não passa da E3, não. A E3 ela já vai mostrar tudo. Agora a Sony, eu acho que a Sony vai demorar mais lá pra julho mesmo. Welcome. What do you need? O bichinho é feio. Com todo respeito, velho. Vamos ver nenhum designer bom. Sim, sim, o novo Xbox. É, a gente não viu do PS5, né? Eu lembro que mostraram uma coisa que talvez possa ser do PS5. Se for do PS5, é tipo... Nada muito novo, mas pelo menos não é feio. Que é tipo, eles basicamente pegaram o PS4 e deram uma virada. Então tipo, o PS4 agora no seu formato geral, ele é o PS5 ele é quadrado. No sentido de... Ele é... O formato lateral dele é quadrado. Só que o... A parte dele é meio que de lado, vamos dizer assim. Ele é meio que de lado. Nada muito louco também, mas pelo menos é um tubo. Tubo não, é um paralelepípedo. Mas não é um paralelepípedo. É uma caixa de sapato. Nada demais. Caixa de sapato é foda. Porra, uma caixa de sapato é foda. Caralho, velho. A caixa de sapato é foda, velho. Tá. Tem dois lugares que eu quero dar uma olhada. Que eu acho que os dois lugares têm essas passagens, então é bom dar uma olhada nos dois. Um é na passagem aqui norte. E o outro é embaixo da cidade. Outra passagem embaixo da cidade. Ó, GG aí. GG. Mr. P. A gente agora. Agora a gente tem dois BR aí que tá fazendo. Tem um cara aí da comunidade brasileira. E ele agora tá fazendo DuckTales remasterizado também. Mr. P. Mr. P tá fazendo N%. Eu faço Glitchless. Pegou 39 alguma coisa. Nem lembro mais se como é que é 30. O bom dele é que dá pra colocar na vertical. Ocupar menos espaço na mesa. Bom, isso é verdade. Em compensação, se cair, pode dar adeus ao seu Xbox também, né? Se ele cair ali também, puta que pariu.
Acabou o bichinho. Eu acho que esse aqui... Ah, não, esse aqui não é de fogo. Acho que esse aqui é de terra. É, esse aqui é de terra, velho. Ah, não, é de vento, nem terra. Nem fala. É, né? Por isso que eu prefiro manter o console deitado. Muitas das vezes é bonito? Não. Mas pelo menos... A não ser que o console tenha um puta suporte bom. Eu duvido que eu colocaria ele em pé, velho. O PS2 tinha um suporte bom pra caralho. Porque eu acho que o suporte dele, acho que era... A base do suporte chegava a ser duas vezes maior do que a largura do console. Então ele ficava muito estável, velho. Ele ficava muito estável. Agora... Ah, não, sim. Vai dar pra deixar ele deitado também. Acredito que talvez deitado seja até melhor. Porque se você parar pra pensar, se você deixar ele em pé, né? Ele só vai ter a saída de cima de ar. Na verdade, embaixo provavelmente vai ter, mas vai estar meio reduzido, entendeu? Assim, deitado, ele vai ter a ventoinha entrando de um lado e saindo do outro. Acredito que seja até melhor. Ué? Pode ser. Ah, cara, sério, cara. Colocaram um Steam Leak, velho. Vamos ver como é que a gente vai ter que resolver isso. Não, nem adianta. Se ele não tá defendendo contra isso, o escudo não vai fazer diferença, não. O escudo ele só pega na mesma altura, não pega embaixo, não. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Ele tá rodando já. Yep. Tá rodando já. 5 minutos de jogo. Só um instante, tá, gente? Por favor, gente, só um instantinho. Já tô voltando. Só foi eu ligar a TV que já tá 1-0, velho. Que isso? Que porra foi essa, velho? Caralho! Porra! Que isso, velho? Que porra é essa? 5 minutos de jogo! Topzera isso aí! Hey, up so early? Tá, a gente tem que ver agora o que a gente tem que fazer nessa porcaria. Não.
Cara, a mina fugiu. Cheguei aos 58k de tacos. Meu Deus. Deixa eu dar uma olhada aqui. Everton Ribeiro. Steamwood, Handle 1, 4 e 8. Tá, eu tenho que ver pra onde eu tenho que ir agora. Tá bom. A gente vai ter que ir lá. A gente vai ter que ir lá em Steamwood. Boa noite. Ué? Não rolou, não? Boa noite. Sei lá, velho. Que bizarro. Vamos lá pra Steamwood. Boa noite, grátis. Na verdade, conhecendo o programa, provavelmente ele deve ter coisado. Ele deve ter gasto os pontos. Waste of time to go in. Tá bom, né? Ué, então tem que ir pra onde, meu filho? Caraca, velho, tem que ir pra onde essa pomba? Deixa eu ver se tá esquecendo alguma coisa aqui. Ah, tá, eu tenho que falar primeiro com os donos da... Ai, meu Deus, que dificuldade pra nada. Tô maluco. Bom, isso é verdade. Que dificuldade. Isso é uma coisa desse jogo... Isso é muito comum nos jogos do PS1, velho. Você ter que, tipo, fazer o bagulho, tipo, na risca, porque senão não funciona direito. Welcome. What do you need? Ah. Coletado dinheiro das lojas. Welcome. May I help you? Não, não são todos os jogos do PS1, não. Mas... Não é todos os jogos do PS1, não. Mas tem muito jogo do PS1 que, tipo, você tem que seguir uma risca. Porque senão não pega, velho. O jogo não aceita você continuar. Entendeu? Isso, na verdade, é até um pouco ruim pra quem gosta de fazer speedrun. Porque fica um pouquinho... Já. Mal começou o jogo, o Flamengo já tá 1-0. Não, o Flamengo tem conseguido manter bem isso aí. Quando o Flamengo começa a ganhar, consegue manter bem. Esse é que é o problema do PS1, cara. Tem muito jogo do PS1 que te obriga a fazer isso. Tem muito jogo que te deixa também? Tem. Mas acho que a grande maioria te obriga a, tipo, seguir a linha do jogo. Ah, a gente conversou com todas as lojas, então acredito que agora deve rolar, né? Você usa a caixa de som pra ouvir o jogo? Eu uso a TV, a tela do computador pra ouvir o jogo. Porque o meu fone é grande.
Mônia é grande, não ia dar pra usar o chapéu. Senão eu ia estar usando um fone. Eu sei que agora nessa situação, querendo escutar a partida, eu provavelmente continuaria sem fone, mas... O som não sai no microfone? Não! Sai não! Eu botei filtro no microfone, eu também não deixo a TV muito alta, pra justamente não sair no microfone não. Tanto é que, pelo que eu saiba, eu acho que o pessoal não escuta nada da TV no microfone. Pelo que eu saiba, pelo menos. Ah, legal. Ah, legal. Nice, agora a gente pode usar a gondola. É, tipo caixa de som. Ah, tá. Ah, tranquilo. Tem um bichinho lá em cima. Am I alive? That gondola. Way too fast. Thought I was gonna die. Huh? Steam? What if... Vem aqui. Não! Tipo, na minha opinião, não tem problema nenhum você usar a caixa de som pra jogar, não. Continua bem, tipo... A maioria dos jogos dá pra jogar de boa, cara, não tem problema nenhum. Tipo, claro que, vamos dizer, você vai jogar um CSGO competitivo. Aí eu recomendaria você usar um fone. Mas 90% das vezes dá pra jogar de boa com caixa de som, velho. E tem umas caixinhas de som que é boa pra caralho, velho. Tem umas caixinhas de som que é muito boa, velho. Teve uma vez que eu vi alguém jogar, na verdade, perdão, eu joguei, acho que foi quando eu fui lá em São Paulo uma vez, eu joguei com um sistema de surround, que é tipo um home theater. Puta que pariu, velho, é muito top. Single player? Ah, tô jogando de boa, velho, não tem problema não. Eu sou do tipo de pessoa que, tipo, se você gosta de um jeito de jogar, cara, manda bala, velho. Não se preocupa com isso, não. Claro, tem algumas coisas, tipo música. Tem algumas músicas que eu ia falar que, tipo assim, cara, escuta essa trilha sonora no fone pra você escutar depois. Entendeu? Tem umas coisas que é muito boa. Mas, tipo, se a pessoa gosta de jogar numa caixa de som, na TV de tubo, sei lá, no controle de Nintendinho, sei lá, velho. Deixa o cara jogar. Claro, sempre vou falar assim, ah não, tenta fazer desse jeito aqui, tenta jogar desse outro aqui, talvez você goste mais, posso dar uma ideia. Eu não posso falar tipo assim, ah, você tá errado, você está errado. Ah, mentira, essa porra vai explodir de novo. Maybe I should use that handle. Tá com um jogo. Vai. Tá pior do que aquela coruja no A Link to the Past, velho. A Link to the Past não, é. Ocarina of Time. Tá pior do que aquela coruja no Ocarina of Time, velho. Porra, vai logo.
lá. Phew. Now the Bincho tights can be refueled at Soda Fountain. Looks like something's wrong with Steamwood. Oh, who cares? Now I can go and report what I did to Colonel Capricola. Sorry, gals, but I alone will be promoted for this. Musashi! What are you doing here? What are you talking about? Essa foi boa. What are you doing here? Essa foi boa. Hey, I don't remember you having a tail. Ah! Don't do that! Don't! Who the heck are you? Essa foi boa. Were you disguised as a princess? You must be one of the stupid thieves, since you were mumbling about Capricola. Stupid thieves? Normalmente só tô usando o fone no PC pra ver vídeo no celular. Entendi. I'm a member of Leader's Force. My name is Topo. Ah, essa aqui. Eu pensava que era um cara. I don't have. Ah, então ela trabalha junto com aquele gago e o doido. I'll make you whimper like a dog. Hey, wait! Just like the other two. What do you mean, whimper? You wish, pal. Huh? Looks like she forgot something. Money! Must be the profits from the village shops. Now everyone will be okay. Oops, almost forgot about fixing the steam leak. Ué? And the one. Eu acho que eles mudaram a ordem nessa vez. Ou não. Ah, velho, sério? Ah, não, devo passar por cima. Ah, é verdade, eu tenho double jump. Where's the handle? Can't turn off the bell without it. Better put that handle to some use. Opa, tem um loot. Já vou ver quem foi que mandou o loot. Here goes nothing. Here goes nothing. Yes. Yes. Show me your moves. Here goes nothing. Yes. Nossa, é verdade, essa parte aqui com double jump fica muito mais fácil. Meu Deus. Yes. Ah, mentira. Sério, velho, porra. Where's the handle? Can't turn off the bell without it. 4.
Better put that handle to some use. Here goes nothing. Yes. Eu vou ter que dar a volta. Bosta. Ah, isso vai demorar um pouquinho. Que? Como é que eu vou passar? Ah, velho. Tá de sacanagem, cara. Eu vou ter que voltar pro outro. Eu vou ter que resetar o coisa. Ran out of time. Off to start again. Here goes nothing. Yes. Here goes nothing. Por favor, jogo, não me mata não, velho. Já que eu nem lembro agora quando é que foi que salvei. Yes. Como ele dá uma dano, parece o... Boa. Boa. Pior que parece um pouquinho. Yes! Yes! Show me your moves! Here goes nothing. Ah, meu Deus. Beleza. Agora o 5 a gente vai ter que sair por cima. É. Não. Sacanagem, velho. Pô, esse jogo tá de sacanagem comigo. O pior é que eu vou ter que esperar ele voltar até o primeiro andar, subir de novo. Não dá tempo, velho. Não dá tempo. Não dá tempo, velho. Tá bom, velho. Eu quero ver que escutar a aula dele inteira de novo, velho. Porra. Jesus, esse jogo. Yes. Provavelmente teria que pegar um ciclo bom. Teoricamente faria sentido ter que pular por cima. Mas esse aqui é o problema, velho. Here goes nothing. Yes. O certo era ter um jeito de passar por aqui, ó. O problema é que o jogo não me deixa passar por aqui. Here
Here goes nothing! Yes! Ah, mentira. Meu, não tem como passar, não. Aí, não dá não, velho. Tem. Tem que fazer na ordem. Eu não sei como é que eu vou fazer, cara. Porque não tem como segurar aquilo ali até o tempo correto. Ah. A ideia seria passar ele pro nível de cima e descer usando... pulando por dentro. O que faz sentido. Mas tipo... não faz sentido, what the fuck? É muito pouco tempo, você tem que pegar um ciclo bom, velho. Yes. Talvez dê pra completar agora o... Here goes nothing! Yes! Se pudesse fazer pelo menos um escudo de água e utilizar isso pra poder passar da coisa, até que seria legal. Mas não tem como. Yes! Ah, mentira. Não dá não, velho. Dessa vez que tava certo, velho. Caraca, velho, que bagulho chato essa porra. Melhor até resetar já. Falta só 2 horas, vamos dizer, no jogo. Nem adianta. Bagulho de imbecil, velho. Não faz sentido essa porra. Deixa eu só ver aqui se tem alguma dica aqui. Pera aí. Let's go find the handles. Pior que aqui tá falando tipo, ah, normal. Não tem tipo dica, é tipo, ah, normal, isso assim. A White Wolf, boa noite. Obrigado aí, White Wolf, pela coisa. Casar, velho. Tu só ganhou o loot, não ganhou pontos. Nossa, feels bad, velho. É, não tem como, velho, tem que ser por cima. Eu vou tentar ver se eu consigo arranjar algum jeito aqui, olhando. Ah, não tem não. Passar, velho. Eu vou perder de qualquer jeito. Vou ver onde tá o save. Se tiver próximo, até que é ok. Se não tiver próximo, eu vou... Se não tiver próximo, eu vou fechar por aqui e a gente continua amanhã.
Depende só de onde tá o save. Eu acho que eu salvei logo depois que eu... Eu acho que eu salvei logo depois da... De voltar. Bosta. Maybe I want a bit. Acho meio zoado isso aqui, velho. Não, hold on. Faz isso não, velho. Não volta da memory box não, velho. Tá louco. Pô, se eu voltasse da memory box, eu ia voltar antes do boss, velho. I'm alive? What a nightmare. Better get going. Não, velho. Vai ter antes da cutscene. Tá bom, então vou fechando aqui a live. A gente continua amanhã, tá, gente? A gente continua amanhã. Vou passar aí vocês pra alguém e a gente continua amanhã. Tomara que amanhã eu consiga terminar. Talvez eu consiga até terminar o jogo amanhã. Show? Valeu, gente. A gente se vê na próxima.